aposta. Pão e tosta. E a sopinha que tu gostas. Vamos almoçar. Lindo! Passas-me o sol. Estou a desfalecer. Este musical extenua-me. Faria qualquer coisa para operar. Para operar. Oh, disparate. Para o astral levantar, aconselho a escutar as lições preciosas desse tempo em que estudei. Oh, não! Quando estive na Juilliard, eu fartei-me de aprender. Querido, foi uma aula online. Foi o que eu consegui. Mas nessa aula online, cantei, dancei, curti. Mas houve algo dito por um professor que eu jamais esqueci. O importante aqui não são notas nem solfejos. Se queres sorrir, vê o teu sentir, diz quais os teus desejos. Porquê casaste com ele? Neste momento não me lembro.